Pensamos que temos controle ou que podemos prever o futuro com nossas manias de nos preocuparmos com tudo. O presente é a única chave que abrirá as portas do teu futuro. Viva o presente como se só houvesse esse momento agora. O futuro é brilhante quando deixamos as preocupações de lado e passamos a confiar no caminho natural de todas as coisas.